Eu vou falar um pouco para vocês dos benefícios de usar uma lareira ecológica e não aquela nossa lareira a lenha comum que a gente está acostumado a ter. Primeiro, não tem instalação, você não precisa de chaminé, você não precisa de calefação, tá? É o álcool dentro de um reservatório de Richaud, correto? É feito o cálculo de ambiente por ambiente. Eu tenho peças que aquecem 20 metros quadrados, que são essas pequenas aqui, ó. Tá? Tenho peças que aquecem 30 metros quadrados a 35 metros quadrados e tem Richaud grande que chega a atingir 60 metros quadrados. Então a gente tem um grande poder de aquecimento e de desumidificação. Sem cheiro, sem instalação, é desumidificador de ambiente, te auxilia com aquele mofo da invernada aí do tempo de chuva, te auxilia secando o piso da sua casa, caso você tenha que passar um pano molhado mesmo dia úmido, então ela é desumidificador. A questão dos queimadores, quanto maior a peça, existem queimadores ou multiplicação desses queimadores para cada ambiente também. Fora que você pode tomar aquele banho, tomar um vinho e ficar cheirosinho, sem aquele cheiro de lenha queimada, de fuligem, de fumaça. Vai lá no feed, dá uma olhada, vai lá no destaque, dá uma olhada nas peças que a gente tem disponível, sendo ela wood ou MDF.